sei porque eu venho, porque eu fico querendo vir fazer feira e eu só compro Danone, biscoito e kisuki. Eu vou pegar o Xambinho, porque ele sempre se achou muito na minha infância. E hoje em dia eu vim aqui pegar só pra humilhar, e eu nem vou comê-lo. Vou acabar com... Vou, sim, vou comê-lo só numa colherada, na verdade. E pra ele entender que ele não é ninguém. Olha, chocolate. Sempre se achou esse Xambinho. Sempre se achou melhor que o Orgut e tudo mais. Entendeu? Esse aqui, então, ó. Esse que só quer ser o bambambam. Vou levar também. Danette do Super Mario, nunca nem vi. Vou levar pra provar. Ah, esse aqui, meu Deus do céu. Esse só quer ser, só quer ser as pregas. Olha onde fica a de carne escondida, ó. O povo gosta mais de miojo de frango, né? Eu gosto mais da de carne. Não menti. O Lucas gosta mais da de frango. Vem cá. Agora uma curiosidade sobre mim, ó. Tipo assim, maionese, né? Tem a Hellmann's, né? Mas eu só gosto, ó, esse aqui, o ketchupzão, do bom. Mas eu só gosto do quero. Esse aqui, o que lembra os cachorro-quente que eu comprava na escola. Cisum tá um saco. Deixa eu ver a outra maionese. Maionese quero também, cadê? Não tô vendo ela, não. Tão vendo aí? Vixe, tem não. Viu já, viu? Pega aí. Você fica aqui um pouquinho. Volto já. Volto, vem cá. Ai, meu coração. Você fica aqui um pouquinho. Vocês conhecem os três? Não. Eu moro aqui na rua de trás. Ninguém conhece sou... ninguém. Eu sou de Sergipe. Ninguém conhece ninguém? Não. E agora vocês estão na mesma tela. E aí? E aí? Meu Deus. Ninguém sabe o nome de ninguém aí? Não. Qual é o nome de vocês? Mas Giovana. E o seu? Lucinéia. E o seu? Flávio. Que homem lindo é esse? Eu sou bonito pessoalmente, né? Olha, eu não gosto de homem, mas olha. Não, mas que bom que você também não gosta de mulher, né? Eu gosto sim, que isso, eu não gosto. Olha! É tudo mentira, minha filha. Tá fora. Mas uma caixa. Quanto é que tá a caixa do Nescau? Meu Deus, os preços estão absurdos. Ai, eu amo dizer isso, poder pagar. Graças a Deus, Senhor. Obrigado, meu pai. Os todinhos eu amo, sabe por quê? Porque eu sempre achei. Eita, sua sala ficou comigo, foi? Por que você não me disse, macho, velho? Pega aqui no meu bolso. Menino, e aí vai embora. Olha, meu irmão. Toma, Flávio, toma. Segura. Nada, meu irmão. Oxente. O Todinho, meu Deus, tô com a cabeça no mundo. O Todinho eu gosto, porque eu sempre achei feliz, carismático e humilde. Diferente do Nescau, que sempre se achou, bam, bam, bam. Aí o Todinho eu dou essa moral, entendeu, gente? Adoro também esse canudinho que ele tem aqui atrás. Ah, era vermelho antes, meu Deus. Lindo. Olha como ele é fofo, tá vendo? Você não cansa de pegar ele, porque ele é maravilhosinho. Do bem, ele é energia boa. Uma crítica construtiva ao Bono, viu? Depois que vocês fizeram esses furinhos no Bono, ele deixou de ser o Bono, viu? Não gosto mais, não. Eu gostava quando o Bono era... Ó, até caiu, tá vendo? Eu gostava quando o Bono era lisinho, entendeu? Aí fizeram esse monte de furinho aqui, parecendo com treloso. Gostei não, viu? Não vou levar por isso, infelizmente. Ora, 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 se não é o prestígio, né? Esse aqui... Ah, vai, Maria, não pisa no chão. Esse não pisa no chão. Me diga uma coisa, cara. O que foi, Carol? Do nada, um abraço repentino. Eu moro perto aqui, ó. Comprou o quê? Pão. Essas coisas. Cadê? Deixa eu olhar. Biscoito. Vai comer você e quem? Eu e meu marido. Você gosta disso aqui? Isso faz um mal terrível pra saúde. Eu amo também. Essas coisas que matam a gente adora, né? Uma carninha. É. Um beijo, Carol. Oh. Quer que eu pague isso? Quer que eu pague isso aí? Não, graças a Deus. Falei só por brincadeirinha. Isso aqui tu me corda. Oi? Isso aqui tu corda. Você também tem comido algumas coisinhas que eu sei. Não me julgue não, que eu já vi que você... Tudo bem, meu. Tudo bom? Meu vizinho, né? É. Eu moro aqui do lado. Mentira. Naquele prédio que você precisava. Eu detesto aquele prédio, você acredita? Comigo botava um tampão pra não ver ninguém ali. Aquele difícil é aquele dali. Azul. Infelizmente, azul, né? Sim. E aí, minhas filhas, como é que vocês estão? Vai comprar só isso. Duas aguinhas. Meu Deus. Tô aqui fazendo compras. Esses pães é pra quê, minha? É pra você engordar. Veio tapeando, não foi pra me ver, não foi? É pra engordar. Senti essa energia. Você vai comer pão uma hora dessa, carboidrato? Não, vai não, de jeito nenhum, faço não. Não, não, pega uma coisinha aqui, não, de jeito nenhum, que loucura é essa? Vai não, faço não. Compra... Não, cadê? Tem essa senhora daqui agora. Não, coma uma coisinha mais saudável, uma coisa mais leve, uma torrada. Mas eu gosto de pão. Que você uma hora dessa? Olha o que você fez com o saco. Você vai comer pão com o quê? Eu vou comer pão com ovo. Vixe, meu Deus do céu, ainda vem criticar a minha cesta. Você não tava na
Barra. Menina, no instante eu vim, você acredita? Acabou lá. Só daqui a um mês e meio. Tava assistindo? Lógico. Gostou? Adoro. Gostou de alguém específico? Gostou, principalmente. Ah, eu amo ouvir isso. Não, é isso que eu queria ouvir. Não, não. Sim. Menina, água sanitária tá pela hora da morte, né? 4,78. Não, tá de boa. Água sanitária sempre humilde. Sempre teve lá em casa. Tudo bom, meu filho? Como você tá fazendo o que aqui? Não, infelizmente não. Com uma hora dessa, pelo amor de Deus. Desculpa. Obrigado, hein? É claro que não. Não venha ser cretão, hein? Gente, creme de cabelo, vocês ainda usam? Ou eu fico encebado demais? Eu preciso que botar pouquinho, viu? Tem menina que bota meio mundo, fica aquela coisa branca, entendeu? Lacosa, que parece que a pessoa saiu dentro de um tubo de cola. Tem que botar pouquinho. Gel ninguém usa mais não, né? Tô vendo por aqui. O povo ainda compra gel. Eu usava na minha época. Não sei se eu levo um absorvente. Tem diabas. Gente, quem tem cu também usa. Interessante, já fui arriado os 4 pneus por você. Mas hoje em dia eu não dou mais valor não. Eu entendi quem você é. Entendi que você é simplesmente uma batatinha. E se acha, tipo assim, sei lá, a rainha das batatas. Mas no fim das contas você é só uma batatinha. Apenas uma batatinha. Gente, eu não sei explicar como eu amo afrontar esses produtos que se achavam, sabe, na minha infância. Passa ano, vem ano, eu amo humilhar eles. Porque eu posso levar todos, não levo. Levo só quem é humilde comigo. Gente boa, tipo Todinho. Meu namorado tá ficando morrendo de ciúmes. Você poderia pagar minha feira? Pague minha feira. Opa, hein, não, pague minha feira, você consegue. Pague, você tem cara de que consegue. Vai pagar sim. Eu moro aqui, eu moro no Verde Mar, que não, é vizinho, vai pagar, mas é do lado. Leve minha feira, pague, deixa ela na portaria. Faça isso por mim. E o patrocínio lá do não, do não tem, não tem. Seja humilde, seja carinhoso e pague. Vai, vou deixar o carrinho aqui e vou sair. Você viu? Tá doido. Siga o carrinho. Siga o carrinho. Gente, tem uma reclamação a fazer, viu? Você passa pro gerente? Passo. Tem muita coisa doce e pouca coisa salgada. Tem que resolver isso, hein? Passo. Não encontrei um churrasquinho aqui. Ai, vou levar essa goiabinha, cheira tão gay. Ó. Não tá. Mentira, aquilo lá vem dela manche. Na... Você vai pra onde? Vamos voltar, vamos conversar um pouco. Como é que você tá, hein? E vai de costas, é? Oi. Poxa, tá fazendo o que por aqui? Ué, que tandaria, né? É, menino, tá comprando o quê? Legumes. Menino, tá malhadão, né, menino? Preparando. Como é que tá tudo? Saúde, o que é que tem feito? É, tem que cuidar, né? Sabe da terceira idade, a gente precisa cuidar. Parabéns, Rafa. Você gostou? O que é que você mais gostou? Tudo. Você viu o Bob? Tava lá, né, cara? É. Lutou. Entra, uma hora entra. Quem sabe um dia eu pinto lá também. É. Seria. Você ficaria de sunga no futebol do Sabão? Claro. Certeza? Sem sunga, precisa? Eita, não, né? Eita. Ei, cara, mas bombou, não foi? Foi massa. Todo mundo ficou falando, zum, zum, zum. Não, você sabe que é massa, assim, tá virando autoridade, tá criando autoridade, tá não, sentindo tá, isso? Tá, o pessoal tá respeitando mais, tá reconhecendo então, mais. Então, esses 7 anos o povo nunca respeitou? Não. Então foi tudo em vão. Tá diferente. Aí vai levar um pepinozinho, né? Hã? Vai, tudo bom, minha filha? Vai levar um pepinozinho pra casa. Minha amiga adora. É, ela gosta, eu sei. Boa. Tem cozinhado bastante? Gosto de cozinhar. Você poderia ficar cozinhando lá na Barra pra gente. Você não quer não ser o cozinheiro da casa da Barra? Bora. Não, boa ideia. Você cozinha pra cacete. Bora. As meninas também. Não sei se eu vou ser a altura das boa meninas. Boa ideia. Você pode ser o chefe de cozinha na próxima edição. As meninas são top, né? É. Mas um ou outro, você sabe que cozinha mal, não quer. Vou botar pra fora. Vai todo mundo pra rua. Você poderia liderar mesmo a cozinha de lá. Bora. Pratos exclusivos pra casa. Mas não pode ser uma coisa muito sofisticada, não. Não, você sabe que... Não. Entendeu? Farofa mineira, levar umas comidas, uma culinária mineira também, para os nordestinos, seria interessante. Boa ideia. Um tropeiro. Boa ideia. É muito perto, tô aqui, cruzei a avenida, em casa. Menino, nem lembrava mais do carro do Lucas, ó. Ele emprestou pra tava no shopping, vocês acreditam, lá pro filme da Barbie? Tava lá. Menino, olha os carros tudo da gente aqui, ó. Olha, branco, meu Deus do céu. Aí tava lá no shopping, o povo só mandando foto. Eu dei de presente esse carro aqui pro Lucas, tem o quê? Acho que uns 4 anos, né, gente? Tá novinho o carro, né? Esse é meu xodó agora. Esse Lucas comprou essa Porsche que ele queria. É, ixi. Esse aqui é meu predileto do momento. Amo, amo, amo. Carro mais confortável que eu já tive. Esse aqui é meu... Minha Velar preta, que agora ficou por seguranças. Blindadona.
que eu não consigo desapegar, não. A Ferrari eu vendi. A moto eu dei um amigo meu. A Porsche também vendi.